Olá, galera. Hoje nós vamos fazer uma fogueira. Hoje é o dia de São João e vamos preparar aqui uma fogueira. Vamos arrumar aqui uns pau aqui, ó. Tem bastante pau aqui no meu quintal aqui, ó. Meu quintal tem bastante pau e eu vou fazer uma fogueira ali, viu? A fogueira de São João. A gente vai preparar a fogueira. Tem bastante pau que eu já tinha cortado esses pau, já tinha. Em casa tinha bastante pau aqui no quintal. E eu vou preparar a fogueira. Daqui a pouco eu vou preparar a fogueira. Os pau, ó. Depois da fogueira feita, eu vou mostrar. Aí eu vou acender a fogueira. Então vem comigo aqui. Então já é 6 horas da tarde. Ainda tá de dia aqui. Na nossa região aqui 6 horas. 6 horas ainda é de dia. Então eu vou arrumar a fogueira. Arrumar a fogueira aqui, ali na frente da casa. Aí quando tiver quase à noite, aí eu toco fogo. Vou caçar mais madeira aqui. Bastante tora aqui de tronco de madeira, ó. Bastante mesmo. Tronco de madeira. Então a gente vai levar para a fogueira. Daqui a pouco eu acendo. Fogueira de São João. Agora nós vamos tocar fogo na fogueira. Tá meio escuro, ó. Tá só o claro aí das luzes aí. E nós vamos agora tocar aqui fogo na fogueira. É meio escuro aqui, mas nós vamos mostrar para vocês aqui como é que vai ficar aqui a fogueira. Tá escuro, mas nós vamos já clarear com a fogueira. Tocando fogo aqui na fogueira de São João. Fogueira de São João. Vamos ver como é que vai ficar aí. Pega, bichinha. Vamos ver se pega aqui. Arrumei aqui uns gravetos aqui. E vamos tacar fogo na fogueira. E a bichinha tá pegando aí devagarzinho. E a fogueira de São João. Viva São João! Hoje é 24 de junho. Dia de São João. Pessoal, muita gente de primeiro fazia muita fogueira, né? Hoje em dia poucas pessoas fazem fogueira. De primeiro, antigamente, 20 anos atrás, 15 anos atrás, no interior, o povo fazia muita fogueira, né? Cada casa tinha uma fogueira, né? A rua ficava toda clara de fogueira. E hoje em dia o pessoal não faz mais fogueira, né? Poucas pessoas fazem fogueira, né? Era uma tradição naquela época o povo fazer fogueira. E hoje ninguém faz. Cada casa fazia uma fogueira. E muita gente fazia roda de conversa. E na fogueira a gente botava batata para assar. Colocava macaxeira, abóbora. E era muito animado. Hoje em dia ninguém faz essas coisas, né? Mas hoje eu tô fazendo aqui a fogueira. Fogueirinha tá acendendo aí, ó. O fogo da fogueira de São João. Pessoal, agora eu vou mostrar como ficou agora a nossa fogueira. Acendiu o fogo, ela já pegou. E agora tá assim a fogueira de São João.
Fogueira de São João. Eu tava contando a história. Muita gente, o povo fazia as fogueiras, né? E assava batata, assava macaxeira, abóbora. E também passava fogo, né? Aqui no interior, no Nordeste, o pessoal passava fogo. Pegava um tição. Era tradição naquela época, né? Pegava um tição da fogueira. Aí um ficava um do lado e outro do outro. Aí fazia tipo passava fogo, né? Dizendo que aí a pessoa ia ser padrinho ou madrinha de outra pessoa. Ficava assim, ficava legal. Pois é, era uma tradição o povo passar fogo. Aí as pessoas costumam passar fogo. Aí você vai ser minha comadre, você vai ser meu compadre, vai ser minha madrinha. E era assim, né? Então tá aqui nossa fogueira de São João. Você que gostou aí da nossa fogueira aí, ó. Faça o seu comentário. Curte aí o nosso vídeo aí. A nossa fogueira de São João. Aqui nessa rua aqui, ó, não tem nenhuma fogueira, ó. Eu acho que a única fogueira que tem é essa daqui. Valeu. Muito obrigado por assistir o vídeo. Até o próximo.